Hoje, aqui no canal Nova Era, vou falar sobre um instrumento xamânico, também chamado instrumento de poder, chamado pau de chuva. Se gostar, dê um joinha, deixe seus comentários, envie para os amigos e vamos seguir nesta corrente de energia. Xamanismo. Então, no xamanismo existem alguns instrumentos de poder que o pessoal usa para meditar, para se conectar, utiliza a vibração deles, né? E um deles é o pau de chuva, que faz aquele barulhinho da água, né? Inclusive, ele é um elemento água, então ele traz a sensação de tranquilidade, de relaxamento, de bem-estar que a água nos traz. E ele também é utilizado para fazer limpezas energéticas, né? Para limpar a energia, é conhecido como limpador de energia e de relaxamento. Então eu vou mostrar para vocês aqui. Eu tenho um bem grande da Indonésia também, e ele é maravilhoso, ele tem um som bem potente. Este instrumento aqui, ó. Deixar as sementinhas vão descendo devagarzinho. Olha que som maravilhoso, né? Pode ir descendo devagarzinho as sementes. Dá a sensação de tranquilidade. Esse barulhinho, né? Parece a água também, essa sementinha, tá? Maravilhoso. É um instrumento que traz isso, essa sensação de relaxamento, de tranquilidade. Pode ser passado ao redor de todo o corpo, pode ser tocado dentro de casa. É muito agradável. Gratidão a todos. Arrô!